Muito bem, bom dia a todos aí, ou o horário que você estiver assistindo. Hoje nós vamos falar sobre as origens da extrema-direita ou as influências da alt-right norte-americana. Eu tô é, pensando como vou fazer essa série, porque não tem como fazer tudo num vídeo só. Meus vídeos sempre são muito grandes, né? Mas aqui eu fiz uma, uma pesquisa que deu mais ou menos 11 páginas aí de anotações, então é, eu não vou ter condições de reportar todas essas ideias. No um único vídeo. Poderia, claro, resumi né? mas eu acho por bem fazer uma série aí, não tem problema nenhum contra isso, até fica melhor dividida. Então assim uh, nós estamos vendo um momento muito conturbado na política, uh, em termos mundiais, né? não é só aqui no Brasil, é no mundo inteiro, uh, onde está se acentuando aquele sentimento que poderia colocar aqui que existia na Guerra Fria, né? E que agora se aflora profundamente com essas disputas de narrativa entre esquerda e direita. E evidentemente, quando a gente fala aqui de espectro político, o assunto sempre será muito polêmico, porque nós estamos também no meio de uma guerra cultural, tá? E essa guerra cultural, ela está muito em voga na própria política. Eu não diria necessariamente na religião e a espiritualidade, porque a espiritualidade ela tem valores muito mais profundos do que isso, né? consideremos. É, mas na política a guerra cultural se aflora muito, porque ela tem em vista a busca da hegemonia com técnicas, táticas, estratégias, que aparentemente podem de fato funcionar. Né? É, o que também é questionável aí, porque como eu falei, quando a gente se volta para coisas mais profundas, ah, essas tentativas de provocar a dissonância cognitiva, ah, de salientar um sentimento de contracultura e tudo mais, perde importância. Mas, ainda assim, né, ah, do ponto de vista talvez até probabilístico, os caras tenham esse intento porque veem na massa uma maneira de ganhar hegemonia, ganhar poder. E a massa, realmente, eu estou falando aqui é, no ponto de vista de uma cultura massificada, ela pode sim ser vítima de manipulação de agentes né, uh, culturais, políticos, sociais, etc., etc., etc. Então, hoje, essas técnicas estão largamente, né? Disseminadas aí no mundo e conhecidas por muitas pessoas, embora algumas estejam um alienadas quanto a isso. Então, assim, é, a gente vai falar sobre extrema-direita, mas eu já deixo claro para você que eu não sou nenhum adepto da New Left. Pra você que chegou aí é, de paraquedas neste canal, eu não sou de esquerda, eu me coloco mais como um liberal num sentido conservador. Porém, já deixo claro aqui para você também que é de direita ou extrema direita, que eu não vou defender aqui de modo alguma a extrema direita, muito pelo contrário, eu vou fazer descrições aqui, que colocam em cheque muito das atitudes deles, por conta de ideias que são radicais e que fogem, né, da pauta e da defesa de uma democracia liberal. Tudo isso eles questionam, é, tanto a extrema direita quanto a extrema esquerda o fazem, então, é, é, já deixei bem claro que eu sempre fui crítico tanto da New Left quanto da New Right, pra mim são dois grupos extremistas, e eu tomo a postura do Norberto Bob, embora eu discorde de alguns pontos aí do Bob, mas eu concordo com ele quando ele diz que os extremos se atraem, certo? E aqui a gente vai ver o extremismo por parte da direita, como já salientei antes, né, em vários outros vídeos, em séries que eu já fiz aqui, do extremismo da esquerda, que você vê aí na New Left, que você vê no pós-marxismo, né, os absurdos que esses grupos. Demonstram, né, fazem parte, na verdade, de uma característica da natureza humana, que é aquilo que a gente pode chamar de, de arbitrariedade, né, de achar que eles têm a ideia perfeita para fazer um mundo melhor. E, embora as discussões sejam legítimas, então no campo da discussão, ah, estou problematizando isto, estou questionando isto. Né? Quer dizer, você vai perceber nessa série que muitos questionamentos da direita, Uh, podem ser repensados, assim como muitos questionamentos da esquerda também, problemas que são colocados. Então, assim, quando você fala de teoria crítica, você está se remetendo àquela coisa lá da escola de Frankfurt, né? Uh, que herda isso, é de Marx. Mas, que, no fundo, evidentemente vai ter ali uma síntese com vários outros autores, e que uh, tenta problematizar em vista de enxergar aquilo que está, uh, vamos colocar assim, escondido, né? Uh, por conta de uma cultura, de um ou de uma hegemonia de pensamento e que é injusto, certo? Bom, a extrema direita, em outros termos, também fará isso, mas com, problematizando outras questões. Então, tanto um grupo quanto o outro é, colocam situações e problemas que existem, né, E que precisam ter uma resposta, mas que é, eles não concordam, evidentemente, que a, qual é a melhor maneira de resolver essas situações. Eles simplesmente estão colocando a questão ali. Então, acho legítimo o debate e a discussão. Mas, ao mesmo tempo, é ilegítima a arbitrariedade que esses grupos têm em seu radicalismo e em sua pretensão de conhecimento. Tanto, coloco aqui, os radicais da esquerda, quanto os radicais da direita. Certo? Uh, e aí, já apontando aqui que não faço parte de grupos Neocons, ou é, não sigo o paleoconservadorismo, na verdade. Eu sou a favor daquilo que eu denomino como conservadorismo reflexivo, tá? E já vou explicar, no decorrer de todo o material que eu tenho aqui, deixando claro os pontos que eu concordo, os pontos que eu discordo, certo? Então, por exemplo, quando você fala de conservadorismo, você logo tem na ponta da língua aí três autores fundamentais, que é o Edmund Burke, o Russell Kirk e o Roger Scruton. São três autores assim que, do ponto de vista de um conservadorismo britânico, são os que mais influenciaram né, esse pensamento, esse modo de, de ver a política. Você tem outros, né? Você tem Michael Schott. É, colocaria até o Eric Vergen aqui também, de certo modo, como um pensador aí, conservador, é, que já tem, vamos colocar assim, outra pegada, mas que também é interessante de, de se estudar. Então assim, esses autores são fundamentais. Eu coloco também a, a Hannah Arendt como uma pensadora mais liberal do que conservadora, evidentemente, mas também que é um, que é alguém que tem uma visão interessante, que eu também a, a, já aderi a muitas ideias dela. Então assim, esses pensadores me parecem que são muito, promissores para o pensamento político, tá? porque eles enxergam a pluralidade da sociedade e eles conseguem ver que os problemas que são colocados por grupos radicais devem ser discutidos, mas isso não implica que nós devamos admitir o radicalismo desses mesmos grupos, certo? Então isso é muito diferente de você tomar uma postura do tipo neocon né, <laughs> estadunidense, né? ou você vai ver os grupos aqui né, como o alt-right e tantos outros. A questão é você ter um pensamento político reflexivo, certo? Aí você pode falar, ah, mas será que a gente não vai tender aí ao maniqueísmo? Porque basicamente quando você fala de espectro político, a tendência é sempre dual, né? De um lado esquerda, do outro direito. direita, e aí você tem as nuances, né? Você tem o centro e tudo mais e tal. Ah, ao ponto dos caras inclusive negarem né, a condição da atração dos extremos, que é tão óbvia para mim, é uma coisa tão evidente, né? Que é caracterizado no símbolo da ferradura. Mas muitos esquerdistas e direitistas vão negar veementemente a ideia do símbolo da ferradura, né? Porque na extremidade a ferradura está se aproximando ali, tanto no seu lado direito quanto no seu lado esquerdo. Eles vão dizer, não, não admitimos isso de modo algum. Né? Bom, vocês não admitem porque vocês estão abrindo um precedente para o extremismo, tá? É, do seu viés político. É, você não admite que os extremos se atraem justamente porque você está dizendo que, no fundo, no fundo, se precisar ter uma, uma postura mais radical, nós assim teremos, certo? Bom, mas se você abre um precedente por seu lado, né, como eu já vi muitos é, acadêmicos, entre aspas, aí geralmente aqui no Brasil de esquerda, uh, que defendem um certo radicalismo na esquerda, mas não admitem isso na direita. é por que vocês não admitem, admitem um e não admitem o outro? É porque a condição do arbitrário é exatamente essa. Quando o cara quer ser arbitrário e quer ter pretensão de conhecimento. É, como se ele tivesse todas as, as, as respostas, e como política, como se a política fosse um, é, um conjunto de equações matemáticas, né? Que ele já tivesse todas as respostas com toda a exatidão possível para res, resolver todos os problemas da sociedade. Aí, é, é simplesmente é, desta exatidão equacional ele dirá: Eu vou fazer isso, ninguém vai me impedir. É isso que Lenin fez lá, os bolcheviques. Eles tinham autoridade para fazer a revolução porque o conhecimento deles era equacional, né? Bom, sabe caixa de direita também tem conhecimento equacional, mas tudo entre aspas, né? porque na realidade a gente sabe que é, essas coisas têm muitas nuances, muitas. E é isso que eu vou expor aqui para vocês. Então vamos começar falando um pouquinho da alt-right. Alt-right é a direita alternativa que começou ali um movimento que começou nos Estados Unidos. É, não posso deixar de me reportar também o que aconteceu recentemente aí nos Estados Unidos, né? A invasão ali ao Congresso. Onde, infelizmente, quatro pessoas morreram. É uma coisa terrível, né, cara? Tem até reportagem aqui da BBC, deixa eu dar uma lida no resumo só pra vocês verem como, como que a coisa tá, tá complicada. Quatro pessoas morreram durante a invasão à sede do Congresso Americano na tarde desta quarta-feira, 6 de 1 de janeiro de 2021. Durante o processo de certificação da vitória do presidente eleito, John Biden, segundo a polícia de Washington. E muitos estão dizendo que é o Trump foi quem, enfim, né, incentivou essas pessoas de algum modo. Eu, eu acredito que o Trump, assim, é, não dá para dizer que o Trump. Seja alguém vinculado a alt-right Vocês vão entender daqui a pouco Para quem não sabe ainda O que representa alt-right Quais são as influências dela eu não consigo, Mas eu não consigo ver o Trump Como um seguidor é, desse, desse tipo é, ideológico O que o Trump representa Eu sempre enxerguei isso é, O que ele representa é um populista de direita tá? E por ser populista Ele dá aval Ou passa pano, digamos assim A qualquer grupo radical que o apoie né? Ou seja, ele não está sendo necessariamente o radical mas ele está meio que é, manipulando com seus tentáculos a ação desses grupos radicais. Porque, para ele, é uma questão pragmática, é uma coisa muito americana mesmo, né? Para um empresário como é o Trump, acho que isso é muito natural até. É um cara pragmático, então ele vê em grupos radicais alguma conveniência em dado momento, e ele não vai ficar criticando pontualmente ou de maneira enfática determinadas atitudes desses grupos. E eu estou falando do Trumpismo, né? Não necessariamente a figura de Trump concorrendo novamente à presidência, mas qualquer outro que faça parte, né? Desse esse caldo né, trumpista, e se enfraqueceu profundamente justamente porque acabou se vinculando a esses grupos, o que não implica que o Trump é, siga ideologicamente as ideias desses mesmos grupos. tá Então, é isso. É, a alt-right é uma direita alternativa, uma abreviatura até. Ela teve origem, obviamente, né, nos Estados Unidos, mas também influencia outros países, inclusive o Brasil. E para início de conversa, a gente pode dizer que ela é um movimento nacionalista, branco, é colocado como extrema direita, tendo portanto um fenômeno online, porque é claro que esses grupos políticos, as suas ações hoje, já que a tecnologia ela está vinculada muito à internet, né? quer dizer, a maneira mais fácil de você influenciar pessoas é essa. Então, esse fenômeno online. Se explica por conta, ah, justamente, da, da própria ferramenta da web. E a Outright se originou em 2010. Tá? Então, é uma coisa muito recente, né? Coisa de 11 anos aí, praticamente. Um ponto que deve ficar claro aqui para vocês é que... Esse grupo, ele não é um bloco monolítico. Ele é, na verdade, um, uma, um grupo... Vamos colocar assim, descentralizado, né? Justamente porque, se, a, se o fenômeno é internetiano... Então, você imagina... Um, da influência que a garotada, muitos jovens, inclusive estadunidenses, recebem né, é, da ideologia da alt-right, ela é uma coisa meio atomizada, certo? Então, é não é um, não é um movimento que tenha necessariamente uma homogeneidade. Talvez eles até quisessem isso, mas ao que parece, não é assim. Mas de qualquer maneira, a gente pode identificar entre esse pessoal algumas visões que são. Uh, preponderantes, digamos assim, e que unem essa galera toda aí num certo acordo tácito. Então, é, é aquela coisa, né? Como é um grupo descentralizado, você não tem uma cartilha, né? Ou uma confissão de fé dogmática do que a pessoa, sendo de extrema-direita, deve seguir. O que você tem ali são acordos tácitos, né? Que aí você vai concordando com o com outro, eu escuto mais o cara vai dizer assim: "Ah, eu escuto mais os caras que defendem, né? os meus pontos de vista". Então, se defende um ponto de vista aqui e aquilo tá linkado com outra coisa que você nem sequer defendia, mas você acaba herdando essa ideia. Então, muitas das ideias não são nem originais suas, mas você vai aceitando, porque, enfim, uma coisa tá linkando com a outra. E no final das contas, você tá meio que pensando igual. É mais ou menos assim que acontece nas ideologias, né? Quando não há o processo reflexivo por isso aqui, o meu apelo há um conservadorismo reflexivo e há um liberalismo reflexivo que você vê nesses três autores que para mim são fundamentais para se pensar isso que é o Burke, o Kirk e o Scruton porque isso aqui não tem nada a ver com outright. tá é, quando se fala de conservadorismo no sentido desses autores britânicos a gente está falando de um certo ceticismo você pode falar mas você é brasileiro e quer falar de conservadorismo britânico não tem nada a ver e tal bom eu estou falando dos princípios não estou falando que eu sigo é, passo a passo todos os ideais é, eu tô repetindo aqui enfaticamente, você tem que ter um processo reflexivo, cara. É, a coisa da banalidade do mal que a Hannah Arendt sempre está testando é porque as pessoas seguem uma ideologia sem refletir, né? É, perderam essa qualidade. Então, se a gente quer falar aqui de política uh, e admite o princípio conservador das ondas do mar, como diria Michael Oakeshott, que você não pode prever onde a onda do mar vai bater, onde ela vai surgir, caramba. Então é evidente que ele tá dizendo que você tem que ter um processo reflexivo e, e ver a coisa caso a caso. É uma coisa óbvia. Então, é, não tem como você seguir uma cartilha neocon, seguir uma cartilha paleoconservadora, seguir uma cartilha da alt Isso é um, é um absurdo completo. Certo? Você tem que, na verdade, avaliar a questão e verificar até que ponto eu posso alcançar aqui um mal menor. Isso é sexismo político. Certo? É, e é o sexismo político como fundamento do conservadorismo e, portanto, também a defesa das instituições que me atraem a esse ponto de vista né, e não o seu radicalismo. Então, isso precisa ficar claro para você que está ouvindo esse vídeo aqui. Vamos lá. Bom, você tem algumas questões que parecem ser fundamentais para esses grupos mais radicais de extrema direita. Repito, nem todo mundo que segue é, os parâmetros do alt-right, por exemplo, vai admitir todos esses elementos. Mas boa parte admite. Até porque você tem bandeiras nazistas ali no meio desses caras. Então, não tem como você não enxergar o óbvio. Por exemplo, é, muitos deles admitem a ideia da supremacia branca. Isso é evidentemente um tipo de racismo. É, um, é racismo, ponto. Né? Não tem o que discutir. Isso é racismo, acabou. Tá Outro ponto, eles admitem o separatismo branco, que é aquela coisa de negar né, a mistura de raças e de etnias. Vamos colocar etnia em vez de raça. Bom, então você pensa: mas peraí, separatismo e, e supremacia branca não é a mesma coisa? Não necessariamente, tá? Então essa nuance existe em algumas pessoas que fazem parte da autoridade, por exemplo. Eles falam assim: não, eu sou a favor do separatismo branco, porque eu acho que é, não deve haver mistura de etnias. Por exemplo, o cara que é oriundo lá da África do Sul e é negro, porque lá tem também é, pessoas brancas, bom, ele não deve se misturar com o estadunidense, ou o estadunidense não deve se misturar com o latino, mesmo que ambos sejam brancos, etc. É mais ou menos essa pegada que esses caras estão falando aqui. Né? Então, o separatismo branco não necessariamente seria ah, igual ao ideal de supremacia branca, porque a supremacia branca está dizendo que o cara que é branco é superior ao cara que é, é de outra cor, amarelo, negro, ou é latino, etc. É, que é uma questão ah, totalmente absurda hoje no, no debate público. Né? Na maioria dos países de democracia liberal jamais vão admitir isso. Mas esses caras estão colocando isso em, cheque, em pauta. Né? Bom, é, aí vocês já estão vendo que a coisa não tem como não ser extremista. Depois, ah, outro ponto que muitos deles defendem é a questão da restrição de imigração. Acho que a maioria, acho que quase todos defendem isso né? restrição de imigração. Uh, por isso eles nutriram, inclusive, uma simpatia por Trump, quando Trump fala que, que ou falou né, que ele o muro lá para impedir a invasão de mexicanos aos Estados Unidos e blá, blá blá Bom, o que você tem aqui é a ideia de restringir a imigração, porque a imigração também é um problema de cunho social. Né? Então, discutir o problema é uma coisa. Né? É, aquela, é o que eu coloquei antes. Você está problematizando uma questão. Olha, realmente, a, a questão dos imigrantes é complicada. Né? Porque eles estão vindo aqui pro nosso país e tal. Uh, isso está afetando, de certo modo, uma questão... Eu tô colocando só exemplos, não estou dizendo que realmente acontece. Mas, vamos supor, né? Ah, uma questão econômica, estão tirando emprego dos nossos, dos nossos nativos, etc. É só um exemplo, não estou dizendo que isso acontece efetivamente. Mas, enfim. Então você tá percebendo aí, que o problema pode ser discutido, né? E você não tem que aderir necessariamente a uma parte. Eu vejo aquilo que no Brasil, por exemplo, muita gente fala daquilo que não, não viu, né? Ou não estudou. Né? A maioria das pessoas realmente defendem uma ideia, sem ter lido nada a respeito. Porque estão, de novo, é, seguindo uh, valores que não foram refletidos. Caramba, essa é a exata crítica que o conservadorismo faz. E quando você... É claro que a gente não tem condição né, de refletir tudo a todo momento. Isso seria uma coisa obsessiva, seria terrível. Mas, poxa, se a questão é discutir algo de maneira mais pontual e debater narrativas, você tem que ter pelo menos um, os princípios ali em mãos né, para falar. Mas o que acontece aqui é que a questão da restrição de imigração é uma das pautas da alt-right e de outros grupos, e que pode ser discutido verificando os reais problemas, mediante os dados concretos dessas relações, e não pautado em uma ideologia. Tá? Outro ponto é a xenofobia, né? que é aquela coisa ali da aversão e hostilidade ao estrangeiro. Então, se você já parte de um pressuposto ou de um sentimento xenofóbico, é claro que você vai ser contra qualquer tipo de imigração. Agora, se você não parte desse sentimento, você está sendo sincero consigo mesmo, mas enxerga que há um problema no multiculturalismo, é que há um problema quando você vê que muitos imigrantes vêm, por exemplo, de países árabes e são muçulmanos, que fazem parte, de... e que se identificam com a tal sharia e que querem implantar isso em países estrangeiros, bom, você simplesmente está identificando que isto é um problema e que você precisa. Discutir esse problema da melhor maneira possível... Em vez de generalizar coisas e dizer... Sou a favor do multiculturalismo, pronto, acabou... Quer dizer, o problema existe, pelo amor de Deus... Agora, como será solucionado? Bom, ele não pode partir... De um sentimento xenofóbico... Ele tem que partir dos dados concretos da situação... É isso que o conservadorismo fala... No sentido aqui dos autores que eu citei antes... Que são teóricos... Que realmente refletiam essas questões gerais... Você pode discordar deles de um ponto ou outro... Porque isso aqui não é inspiração divina, né? Bom... Outros são antissemitas, alguns vinculados ao Alt-Right. É, é, é muito interessante que o Alt-Right tem aqueles caras que, que defendem Israel. O Trump, mesmo, é um cara que não estou dizendo que ele é Alt-Right, mas o Trump é um cara que defendeu a mudança da embaixada de Israel para Jerusalém. É, então, é como se colocando como um defensor de Israel. E ao mesmo tempo você tem na Alt-Right antissemitas, é meio esquisito que isso aconteça. Mas aí você pode colocar antissemitas porque eles são, enfim, contra uh, outros povos ali, né? É, Semitas que, que vivem no, no Oriente Médio e não necessariamente os judeus. Tanto é que você tem também muitos desse, desse pessoal que são colocados como islamofóbicos. Mas aí, se você generalizar a questão, é um problema, porque o que, que é, afinal de contas, um islamofóbico? Né? Se você falar para mim que ser islamofóbico Essa é ser contra o Al-Qaeda, é ser contra o ISIS, que corta a cabeça de pessoas inocentes, então eu também sou islamofóbico, quem que não é? Né? Agora. É, eu não posso generalizar e dizer que todo muçulmano necessariamente é um radical jihadista né? existem alas no, no próprio islã, né? os chiitas, os sunitas os, ala, os alauitas então existem muitas é, variações que você precisa colocar ali é, em pauta para não ser injusto nessa análise, porque enfim, a gente está avaliando do ponto de vista aqui político das relações bom, esse é o geralzão tá? da alt-right, ela começou como eu falei em 2010 com o Richard Spencer ele era, ele, ele se identificava, até onde eu vi aqui, como um paleoconservador. conservador. Já vou explicar depois, em outros vídeos, o que é um palio conservador. Mas, é, de certo modo, você pode já entender de cara que é um conservador das antigas, vamos colocar assim, né? O conservador das antigas é aquele cara que se inspira, que se inspira muito nos ideais clássicos, né? Por exemplo, no Aristotelismo. É, no próprio Edmund Burke, por exemplo. Então, o, o Spencer se escutava assim. Só que ele recebeu outras influências, não só do paleoconservadorismo. conservadorismo. E daí ele lançou um site, que, que é meio que uma revista online, né? É, da direita alternativa, certo? E aí começou todo esse movimento. As influências do Spencer, além do paleoconservadorismo, é a nova direita francesa, a novela do Hoa, que eu vou falar aqui daqui a pouco. Ele também, o, e o Spencer também recebeu a influência do Iluminismo das Trevas. O Iluminismo das Trevas não tem nada a ver com capeta, tá? É apenas um termo pejorativo para colocar em cheque os valores do Iluminismo do século XVII e XVIII. Bom. Falemos um pouquinho ah, da nova direita francesa, e eu vou falar nos outros vídeos de cada um desses movimentos, tá? Da nova direita francesa, do paleoconservadorismo e do iluminismo das trevas. E daí, falarei também sobre metapolítica, que é fundamental para a novela do Rá. Então, assim, a nova direita francesa é conhecida aí como New Right. Você tem a New Left lá nos Estados Unidos, que começou, ah, principalmente, acredito que com os autores frankfurtianos, né? Acho que o que mais se destacou foi o Herbert Marcuse. Então, a New Left se colocava contra, os exageros do estalinismo, é, e fomentou uma contracultura. Certo? Bom, a New Right começou lá na década de 60. A New Right na França, na tá? década de 60 na França, na Europa e não nos Estados Unidos. Então, essa direita, essa nova direita, essa dita Novelle do Mar, ela se contrapunha à década de 50, onde tinha lá a novela é, Gauche, acho que é assim que fala, né? que é a nova esquerda. Então, você tem a novela do lá e a Novelle Gauche. E a, a direita francesa, ela inclusive está na origem da nova direita europeia, porque influenciou muita gente. né? Ah, e como a gente está vendo aqui, não influenciou só na Europa, influenciou também nos Estados Unidos. E por que não dizer, na América Latina, aqui no Brasil, a influência é grande. Ah, mas tem muitas peculiaridades né, que a gente tem que se ater para não generalizar coisas de maneira indevida. Mas, enfim, teve essa grande influência. Depois, evidentemente, ali da Segunda Guerra Mundial, né, porque na, na, a Novela do Bar também teve, recebeu influências né, de um dos revolucionários conservadores alemães. A gente vai ver isso daqui a pouco. Mas em geral, essa nova direita europeia se caracteriza como um movimento revolucionário de direita. Você pode até dizer, mas como pode ser revolucionário e de direita no sentido conservador? É possível isso? É, porque eles são reacionários, tá? No sentido de que eles valoram ah, tradições antiquíssimas. Porque é aquela coisa, gente, o mundo moderno, desconstrucionista que é, desvalorizou muitas coisas do mundo antigo. Né? Quem nega isso nunca estudou direito as coisas. Né? Porque é uma coisa óbvia, velho. O mundo moderno, o iluminismo, é um rompimento drástico com o mundo antigo. Certo? Com a Idade Média e com a antiguidade. Ah, com isso eu não estou negando também coisas boas que se viu na modernidade. Tá? E o que acontece aqui no Novo do lá? é que eles são críticos tanto da modernidade quanto da pós-modernidade. O que pensa só? O pós-moderno é o cara que critica o moderno, certo? O mundo moderno. O pós-moderno, é, digamos assim, que ele privilegia pela diversidade, mas aí é o privilégio da diversidade no seu sentido individual, enquanto que o, o moderno não tem essa, ainda essa compreensão. O pós-moderno defende, em termos gerais assim, o valor da diversidade, da diferença do indivíduo para com o outro, ou seja, em sua liberdade. Tanto é que os liberais nos Estados Unidos são todos de esquerda. Né? O liberalismo nos Estados Unidos é conhecido como a pauta da New Left, que adentrou né, o Partido Democrata. Basicamente é o que você vê lá. O que não implica que o Partido Democrata seja o um partido revolucionário, porque eles também têm o seu certo conservadorismo, a né, defesa de suas tradições e seus valores, porque isso está enraizado né, no americano. Não é uma coisa assim que você possa se despojar completamente. Muito pelo contrário. O americano mesmo sendo democrata, né, ele ainda segue muitos valores ali tradicionais, né, inclusive na defesa da Constituição americana né, nas suas cláusulas pétreas, digamos assim. Bom, e aí, quando você olha para a novela do ar francesa, o que eles admitem é uma crítica tanto à modernidade quanto à pós-modernidade, porque se eles são reacionários por defenderem valores da antiguidade e certo tradicionalismo Inclusive neopagão, né? Porque eles querem retomar alguns valores pagãos do passado, antes do cristianismo. Tanto é verdade que Alain de Benoit, ele é muito crítico do cristianismo. Muito crítico. Ele fala, caramba, então quer dizer que tem uma nova direita, que começou na década de 60 na França, e que é anticristã? É exatamente isso. Porque a, nova, porque a direita, ela está querendo voltar aos seus valores, aos seus costumes, às suas tradições de origem legítimas. Bom, e na França e na Europa o que você tem ali é o paganismo, diferentemente por exemplo dos Estados Unidos, que é um país já é, oriundo é, principalmente do pro movimento protestante, tá? Estou falando claro daquelas pessoas que saíram lá para colonizar o país. Bom, então uma coisa é os Estados Unidos, o movimento da alt-right se adapta ao contexto cultural dos Estados Unidos. Outra coisa é a França, e a França se adapta ao contexto cultural francês ou, ou na Europa também. Então a Novela do Ruá é a favor da diversidade também, só que ela é a favor da diversidade no seu sentido cultural, não no seu sentido individual. Somos a favor da cultura uh, brasileira, somos a favor da cultura norte-americana, somos a favor da cultura francesa ou, ou alemã, europeia em geral, mas que cada uma fique vinculada à sua própria região, à sua própria localidade. Essa é basicamente a diferença aqui de diversidade. Portanto, se eles são reacionários por um lado, são revolucionários por outro, porque há a necessidade de fazer uma síntese entre valores da tradição e o mundo circundante, que é o mundo que nós vivemos hoje, que é o pós-moderno. Se eles fazem uma síntese entre valores reacionários e questões de cunho moderno, pós-moderno, então, essa síntese aí acaba acaba sendo revolucionária, né? porque vai bater de frente com os valores pós-modernos. Deu para sacar essa ideia, né? Bom, então, você tem algumas ideias aqui é, que eu pontuei da novela Eduard. Vamos, vamos entender melhor. Olha que interessante. O, a nova direita francesa se opõe ao liberalismo, ao individualismo e ao igualitarismo. Eu fiz um vídeo sobre igualitarismo e socialismo, né, o último vídeo que eu fiz aqui no meu canal, explicando mais ou menos o que significa uma coisa ou outra, é, que o socialismo. Bate de frente contra o individualismo, aí né, tem toda aquela questão de diferenças de tipos de socialismo, e que socialismo não é necessariamente igual ao comunismo, e que igualitarismo não é necessariamente igual a atomismo, ou a egoísmo, etc. Bom, eu pontei todas essas questões, porque eu já, evidentemente, fiz as anotações aqui já sabendo que a nova direita francesa, ela é totalmente anti-liberal. Isso é muito engraçado, porque quando você está falando aqui do Edmund Burke, ele é um pensador liberal. Mas, caramba, como é que o cara pode ser um pensador liberal de direita, conservadora, e de repente você está lidando com uma direita francesa onde são totalmente antiliberais? Não só isso. São contra o individualismo e contra o igualitarismo. Aí você fala, ah, mas igualitarismo? Se eles são contra o igualitarismo, eles são antissocialistas. Mas espera aí, eles são antindividualistas. E aí, como é que você explica isso? <laughs> o que acontece aqui, meus caros amigos, é que uh, o igualitarismo ele pode ser compreendido de um ponto de vista liberal aquela coisa da revolução burguesa, né? da própria revolução francesa mesmo, né? que os franceses conhecem bem, evidentemente. Então você tem o igualitarismo liberal e você tem o igualitarismo no seu sentido mais radical, que é o comunista, tá? O igualitarismo liberal ele meio que apregou aquela ideia assim, mais ou menos assim, olha, uh, todos tem que estar debaixo da mesa, a, a coisa da isonomia, você tem que ter direito, direitos e deveres, tá? Ah, e você tem que ter as mesmas condições para procurar o seu sonho de liberdade, aquela coisa também americana. Né? Então, assim, quando você fala que a novela do Roi se opõe a liberalismo, individualismo e igualitarismo, você está dizendo que ela se opõe ao liberalismo no seu sentido econômico, no seu sentido político e no seu sentido filosófico, certo? Entenderam essa parte, né? Os caras são antiliberais em todos os sentidos. Podem admitir uma coisinha ali ou outra acolá, porque eles são pensadores que estão... Recorrentemente revendo seus conceitos. O Velho do Hoar se começou na década de 60, você imagina. A gente está em 2021, 61 anos, praticamente, né? Então, é, a novela está Esses caras estão produzindo né, conteúdo teórico a todo vapor. É, tem já uma bibliografia né, é, contextualizada ali, que você não pode ignorar e tem uh, nuances de pensamento. Agora, o que me chama a atenção é que essa característica da novela do Hoar aqui é tão socialista, né? E que é colocado como sendo de direita, de extrema direita. Mas vamos continuar aqui. Ó. Outro ponto. É, eles defendem uma visão de mundo comunitária, orgânica, etnopluralista. Então, essa visão de mundo comunitária meio que abrange uma coisa do tipo: caramba, são comunistas agora? Ou, ou é o que eu estou entendendo aqui? Calma, não, não sejamos aqui apressados. Esses caras defendem uma, uma visão comunitária, mas no seu sentido regional. E não no internacionalismo comunista que se vê em autores da Primeira Internacional, como Mikhail Bakunin, como Karl Marx e tantos outros. Aqui é democracia, mas democracia no sentido orgânico. Portanto, ao, ponto, ao mesmo tempo que eles são antidemocráticos, porque são de extrema direita, eles são uh, a favor de uma democracia orgânica. Certo? Isso é muito parecido com as ideias da Quarta Teoria Política do Alexander Dugin. Se você estudar um pouco sobre isso, você vai ver que os valores do Dugging são muito similares aqui às ideias do Alain Benoit. Mas tem as suas diferenças também. Então, essa coisa do etnopluralismo é, é, é mais ou menos o que eu coloquei antes. Nós somos a favor da diversidade, dirá a du Nós somos a favor do, da pluralidade. Só que nós não achamos adequado que haja misturas. Porque as misturas acabam. Por exonerar essas culturas. Certo? É, e já é um globalismo indecente, que é uma promiscuidade, a mistura de culturas vai acabar com aquela cultura, com aquela herança cultural, ela vai deixar de existir, tudo vai ficar. A, a grande crítica do Tugin é mais ou menos essa, né? Você olha para os pro Estados Unidos, aí você vem aqui o Brasil, aí você vai para a Inglaterra, aí você vai para o Japão, tudo é meio igual, assim, não tão igual, né? Vamos combinar que a diferença do primeiro mundo e o segundo é mundo bem, é bem evidente apesar que alguns teóricos já nem aceitam muito essa divisão, né, muito bem. Mas tudo é prédio, rua assaltada, é, quer dizer, o cenário é quase o mesmo, então o mundo tá ficando muito igual, né? Quer dizer, a arquitetura perdeu a sua originalidade, é, as vestimentas, a culinária, tudo está ficando muito parecido, está ficando homogeneizado. E o que a gente está defendendo, dirá de Alexander Dubé e tantos outros extremistas, é que a gente está defendendo a pluralidade, as diferenças. Só que não é essa pluralidade, não é essa, é essa diversidade do indivíduo. Porque o indivíduo, quando ele quer ser diferente, ele acaba sendo igual. Né, mano? Você imagina aqueles caras que colocam piercing na boca, é, fazem tatuagem, é, enfim, modificam completamente. Né? Tem um, eu vi um cara esses dias que, que ele parece um, um, um orc lá do Senhor dos Anéis. É, mas no fundo você vai ver que é um, já é uma tribo urbana, uma galera que são muito parecidas. Né? No final das contas. É, o cara que quer ser diferente do ponto de vista individual ele vai acabar se alocando a uma determinada tribo, seja ela urbana ou seja ela de cunho tradicional. E o que, evidentemente, a Nova defende são as tribos em seu sentido tradicional. Né? Porque é, elas são como que niveladas pelo tempo, diferentemente de uma tribo urbana que é apenas um movimento estereotipado, artificial, é, e que não tem o peso do tempo sobre si, digamos assim. Então. Dirá que não perdoar, defendemos o etno pluralismo Nós queremos preservar e respeitar regiões etnoculturais, sempre no seu sentido separado e limitado. Por isso, nós admitimos a diversidade cultural em nível mundial, mas não nacional. Então, o cara que é da extrema direita é francesa, ele nunca vai admitir que exista essa coisa de multiculturalismo. Quer dizer, a França recebendo muçulmanos e tal, ou, sei lá, qualquer outra etnia, e havendo aquela mistura, e no final das contas o que você vai ter não é nem uma coisa nem outra. Só que aí fica a questão, cara, o problema do, do, da, da imigração é muito sério. Porque, do ponto de vista, é, ou você, a gente pode fazer um falso dilema aqui, né, ou você defende o multiculturalismo, ou você defende o etnopluralismo. E aí? É, se você defende o multiculturalismo, você está meio que misturando as coisas e deixando que a cultura do seu próprio país seja misturada, né, Enfraquecida por uma cultura estrangeira e no final das contas você perdeu a sua própria identidade, os seus próprios valores. E caramba, será que a identidade cultural também é uma coisa muito importante para o indivíduo? Tá? Não, tô, não estou concordando com uh, essa visão radical aqui da novela do Rá. Mas eu estou dizendo que bom, é um problema legítimo, não dá para desconsiderar isso. Como é que a gente resolve? Você acha que o multiculturalismo realmente é uma resposta para isso? Aí você pega o etnopluralismo. Os caras da esquerda vão dizer, mas caramba, se a gente olha para a história, essa coisa aí de de dividir, de separar, sempre trouxe coisa muito ruim. Esse separatismo não pode ser bom, cara. É, e eles têm uma certa razão nisso, né? É, porque você pode chegar às raias do radicalismo de um Hitler da vida que fazia separação entre é, arianos e, e povos inferiores, chegando, fazendo um link... Uh, porque se você admite o separatismo, você pode fazer um link depois abre um precedente para pensar também em uma supremacia de uma determinada raça. E, porra, você já cai no nazismo, velho. Então... Ambos os lados têm muitos problemas. Como que a gente pode refletir essa questão, portanto, é, de um ponto de vista que realmente faça jus à necessidade contingencial deste mesmo problema? Não é seguindo esses extremismos, eu garanto. Mas enfim, esses caras aqui são anti-multiculturalistas, têm muitas razões para ser, mas ao mesmo tempo são etnopluralistas. E nesse caso, isso traz consequências, né, um radicalismo aí nas suas ações. Embora. A, a grande questão aqui do Novel do Bar é o sentido teórico, não necessariamente o prático. A gente vai ver isso ainda. Ah, então, basicamente é isso. Né? A, a cultura de diferentes povos deve, se, deve prosperar em suas respectivas áreas geográficas. Certo? Essa seria a melhor alternativa contra o multiculturalismo, dizem eles. É interessante você ver que. Que essa defesa né, nos remete a pensar que o populismo acaba sendo um fenômeno mais da direita do que da esquerda, justamente por conta disso. Né, porque o populismo se caracteriza por uma defesa de valores tradicionais de um determinado povo. Mas, como eu já fiz um vídeo aqui explicando o populismo, você vê a característica do populismo se infiltrando uh, de maneira muito poderosa em pensadores de esquerda. A novela do Goiá tem, portanto, um ideal uh, antiglobalista, certo? Então, é evitar o globalismo cultural a todo custo, para se manter vivas as diferenças culturais, porque as diferenças culturais enriquecem o mundo. A pluralidade cultural enriquece o um mundo, estão dizendo. Só que aí tem os críticos, uh, como eu já coloquei aqui, né, que não necessariamente de esquerda, você não precisa ser de esquerda para criticar essa postura, evidentemente, né? Eles vão chamar isso de apartheid global. E eles veem semelhanças com o ativismo é, neofascista francês da década de 50. Né? E também com o fascismo italiano, com outros grupos. Você tem aquela coisa do apartheid, por exemplo, na África do Sul, onde você tem uma minoria branca é, com hegemonia é, na maior parte do século XX né, contra a maioria negra. Então, quer dizer, é, tudo isso já gera muita discussão. Mas os caras estão meio colocando: não, o nosso valor primordial aqui é ser contra o globalismo cultural. Porque senão a gente vai perder uh, nossas referências, nossa identidade. E aí, uh, respondendo a essa crítica do separatismo barra apartheid, a nova direita europeia uh, dirá que a identidade cultural é mais importante. E que o globalismo, no fim das contas, vai trazer um prejuízo maior ao mundo. Tá? Porque o globalismo ele pode ser econômico, uh, na verdade, a globalização pode ser econômica, a globalização pode ser também cultural e pode ser até vinculado a uma hegemonia política, certo? Que aí seria real, uma hegemonia política. Acho que a maioria das pessoas discordam, que não concordam nessa hipótese, né? Porque, porra, pensar o globalismo de um governo único para o mundo seria bizarro, bizarro. Mas globalização e não globalismo, tá? Globalização no sentido econômico e no sentido cultural também são pautas que a direita francesa critica, né? São contra. É, aí você pensa, caramba, esses caras são contra a globalização econômica? É complicado, né? Mas os caras o são. Aí eu coloquei aqui: é preciso, porém, considerar que esses grupos de jeito não compartilham uma agenda política padrão. Tá? Eu até citei aqui o Alexander Dugin e o Olavo de Carvalho. Evidentemente que o Olavo ele não segue é, a pauta, pelo menos até onde eu sei, né? Ele não segue a pauta da novela do A. Né? Mas eu acredito que alguns alunos do Olavo, não sei ele exatamente, mas eu já vi. Que alguns alunos do Olavo falando sobre metapolítica. Né? Metapolítica é um conceito muito claro ali, né? evidenciado na, na nova direita francesa. E a gente vai explicar um pouquinho sobre isso daqui a pouco. É, mas, se a gente for ver, o Doug em Olavo, teve uma grande influência, não necessariamente atualmente ele o tenha, mas ele teve uma grande influência do René Guénon e do Frédéric Rochon, enquanto o Alexander Doug teve uma influência do Júlio Zévola, da Blavatsky e de outros pensadores teosóficos. Ou pensadores. É, então, assim, a filosofia perene aparece profundamente com uma característica muito clara nesses movimentos de direita. Porque, porque eles querem retomar uma tradição antiquíssima, que tem a sua riqueza cultural. Você vê que a cultura é muito importante para a extrema-direita aqui. Eu acho até que a extrema-direita não, né, não faz muito jus a esses grupos. Mas o que eu estou colocando é, eles admitem valores perenes. Né? Isso bate de frente contra o relativismo cultural. Eu, por exemplo, eu fiz esses dias um vídeo sobre relativismo cultural falando: caramba, isso é ridículo. Se você admite relativismo cultural, você, você deslonta completamente qualquer defesa né, é, do que você vem a aderir como valor padrão para uma sociedade. É altamente contraditório. Até pensadores liberais tendem isso, isso. Tá? Mas, ao mesmo tempo, é, você cair você cai num, num falso dilema entre, de um lado, materialismo e, de outro lado, esoterismo. E já É outra coisa. Dizer, será que realmente eu tenho que ser ou materialista ou esotérico, esotérico com S, né? É, no sentido de descobrir os mistérios né, da espiritualidade. Bom, eu acredito que não há essa necessidade da gente ter que aderir a um ou outro é, e que você possa, enfim, refletir as coisas como simplesmente elas estão uh, aparecendo. E aí você refletir sobre o caso. Tá? Uh, de fato, o mistério existe, né? Evidentemente, né? se a gente for se aprofundar em espiritualidade, isso é uma admissão necessária, mas querer padronizar este mistério tremendo, né, em pequenas pautas esclarecidas didaticamente por grupos esotéricos ainda não, aí não. Então há uma diferença enorme aqui. Bom, e aí eu continuo aqui, né? O modo como teóricos da Nova Direita agem está pautado na ideia de uma meta política comum para pelo menos alcançar hegemonia cultural, certo? Então a meta política fala do diálogo político Sobre a própria política, daí a ideia de metapolítica, é, e é um modo como a política fala sobre si e pode alcançar, digamos assim, uma hegemonia no sentido é, explícito, né, em que a teoria afeta a mentalidade das pessoas e, por conta disso, a ação humana seguirá né, esta influência. Ainda então, vou falar mais sobre meta política, se eu me engano, no último vídeo é, eu vou especificar mais sobre esse assunto, mas aqui é só para você ter uma visão geral. Então, assim, ó, a, a novela do Roi começou justamente com um estudo massivo sobre política. Na verdade, muito além disso, né, já que o grupo liderado por Alain de Benoist priorizava o estudo da civilização europeia. Então, você vê que tinha um caráter historiográfico, o Alain de Benoist e esse grupo chamado Dess, é, lá em Nice, em 1968, começou a estudar mais profundamente a. Civilização europeia, e percebeu né, que muitos daqueles valores eram fundamentais para caracterizar que a gente já enfatizou aqui, bateu na tecla, a identidade cultural, que é também importante para o sujeito. E aí o Beró foi influenciado pelo também né, pelo movimento revolucionário conservador alemão. Já expliquei a relação entre revolucionário, reacionário e conservadorismo. Espero que vocês já tenham entendido. É, esse movimento revolucionário alemão neoconservador barra nacionalista, certo? Era um movimento que se caracterizava por ser contra-revoluções culturais. Então, se você tem a contra-cultura, você tem a anti -contra -cultura, Certo? A Revolução Conservadora Alemã uh, se inspirou em muitos elementos. Então, nessa, nesse, nessa, nesses revolucionários conservadores da Alemanha, você tem ali aqueles que se opunham ao conservadorismo cristão. Olha que engraçado, né? Eles eram anticristãos, pelo menos no sentido em que o cristianismo atrapalhe, né, digamos assim, revoluções mais efetivas ou ações mais efetivas. Eles se opunham ao liberalismo, de novo, e aí Alain Benoit herda esse ideal. Eles se opunham ao igualitarismo liberal ou comunista. Então, tanto o liberalismo como o comunismo eram mal vistos pelos revolucionários conservadores alemães. Eles se opunham à democracia liberal, ou evidentemente são antiliberais, se opõem à democracia liberal. Né? E se opunham também à modernidade. E a burguesia, né? Acho isso muito engraçado, porque é, os caras são antiburgueses, antiliberais e anticomunistas. Aposto que o comunismo é também antiliberal e antiburguesia. burguesia é curioso isso? Mas é. Então, esse movimento revolucionário conservador alemão, ele tinha um desprezo claro pela ética cristã como um todo, né? Então, você vê que havia uma inspiração nitiana aqui, né? O Nietzsche admite o aristocrata do poder, admite o além do homem. O Nietzsche é contra essa ideia de igualitarismo. É, então, esses ideais tão profundos na filosofia nietzschiana, que aparecem na, no movimento revolucionário conservador alemão, colocam esse movimento como sendo, ao mesmo tempo, conservador, por, por defender uma tradição antiquíssima, é aquela coisa do hiperbóio, né? O hiperbóreo nada mais é do que a, a, aqueles povos que habitavam o no extremo norte da Europa, num lugar que não tinha guerra, não tinha doença, é, enfim. É, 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 é claro que é apenas uma adequação de um mito para você expressar o que seria esse grupo. Só que tem mais: os revolucionários alemães também eram antimodernistas e antirracionalistas tá? no sentido mesmo moderno. É muito curioso essa, esse caldo, né? essa mistura aqui que representava esse movimento tido como conservador. Muito diferente do que representa meu Deus, meu Deus, não tem nada a ver, na verdade. Bom, tem alguma coisinha ou outra que você pode conciliar ali, mas não tudo, né? Evidentemente. Ah, embora o nazismo mesmo tivesse ares progressistas, assim como o positivismo, o positivismo também tem em conte né? características que você pode ver no pensamento da esquerda, como por exemplo a questão do progressismo. É uh, evidente, porque quando você olha a bandeira do Brasil, olha em progresso, você está se metendo justamente a um ideal positivista. Só que, diferentemente do socialismo, que é uma revolução de baixo para cima, no sentido de proletariado uh, contra a burguesia, apesar que Lenin depois modifica um pouco isso, porque aí tem o aristocrata do poder, que dá consciência ao proletariado que é agente histórico, então há uma pequena diferença ali, mas tudo bem. Uh, no positivismo, que você tem é a ação de tecnocratas, certo? Que fazem a mudança, a, a revolução, etc. Ou, não vou dizer nem revolução, né, não necessariamente, mas uma alteração, digamos assim, porque a crença na evolução histórica. Né? Então, tem historicismo no, no positivismo, tem historicismo no comunismo, só que no pensamento aqui da extrema direita, você não tem necessariamente o historicismo, porque eles têm um valor reacionário aqui. Então, você tem sínteses, mas não necessariamente essa coisa no seu sentido de progresso, tá? Só que assim, você pode admitir certos áreas progressistas no nazismo. Só que não necessariamente negando esses valores antigos. Que é aquela coisa do Hitler né, a respeito do primeiro Reich, uh, que servia de exemplo para um terceiro Reich. Porque os nazistas alegavam estar é, desenraizados, digamos assim, né, de sua identidade cultural, e que havia necessidade de um resgate a respeito disso. É muito interessante porque é aquela coisa né, do, do sangue e do solo. É, um, é uma retórica muito forte no nazismo na época que existia. A defesa do sangue. É da sua etnia, da sua identidade cultural profunda. Você sabe quem você é, você sabe de onde você veio e você sabe que deve defender isso e também o solo, porque você tem um território, tem um ponto geográfico que é seu, que é do seu povo, sangue e solo. Isso tinha um apelo muito forte. Né? É, claro que o nazismo caiu em total descrédito por conta do genocídio que provocou, mas antes de, dessas coisas ficarem deflagradas a ideia de sangue e solo era muito profunda, muito profunda. Era um, era um discurso muito poderoso. Né? O Hitler também era muito bom em retórica. É, era muito bom, não só retórica, mas de oratório. Né? E, enfim, esses caras estavam inspirados na metáfora de um corpo orgânico, né? aquela coisa de, de que o povo é um corpo, e você é a engrenagem de um corpo, então eles não podem ser individualistas, certo? É, porque, enfim, o alemão que nasce ali, o, o ariano que nasce em seu território, ele deve necessariamente ser um. Dentro de um corpo já construído Então isso é de certo modo Uma negação é, da individualidade né? Então é assim Você tem influência em Nietzsche Você tem influência em Hegel uh, Mas eu não estou querendo também colocar uma culpa Muito exagerada, tanto em Nietzsche, tanto em Hegel Por aquilo que aconteceu na Alemanha com Hitler Ou com o nazismo, porque sim, Embora eles tenham uma responsabilidade Indireta Por não ter talvez entendido as consequências De suas filosofias E visões de mundo você também não pode dizer que eles são culpados pelo antissemitismo e pelo genocídio provocado de modo concreto por agentes da história que eram, enfim, né, seguidores de um partido político, tá? Mas que eles receberam a influência desses caras e de outros pensadores, receberam. Não é como negar, com aquela história lá de, de além do homem, de super homem. O Hitler logo se identificou como um desses caras, né? Enfim. Ah, então assim, inspirados pela, pela ideia de organicidade, que também aparece de certo modo em Hegel, e na ideia de comunidade que eram cultivadas. Então, se elas eram cultivadas, elas cresciam espontaneamente, cresciam naturalmente. A árvore, ela cresce de maneira natural. Isso é superior a um, a um poste, né, que é totalmente artificial. Então, é mais ou menos essa ideia de você defender esses valores culturais que cresceram de modo espontâneo, se comparado a esses outros que são artificiais, modernos, e que não têm fundamento histórico nenhum, né? que não têm herança nenhuma. Então, se veja, até o nazismo tinha essa característica também. Por isso que muitos colocam o nazismo como de direita, né? por defender esses elementos organicistas, é, só que, ao mesmo tempo, tem valores distintos, como a questão de negação da igualdade, é, e serem totalmente anti-liberais e antiburgueses. Tanto que você vê isso na carta do Joseph Goebbels, né? quando você lê aquela carta, que é um documento de ordem primária, um artigo, né, enfim, é, você fica de boca aberta, porque, caramba, esses, estão dizendo que esse, esses caras são de direita? Mas, olha, o Goebbels está falando aqui contra o liberalismo, está dizendo que eles são os inimigos número um <laughs> é, dos burgueses capitalistas e que eles são, enfim, contra o igualitarismo liberal. Como esses caras podem, enfim, ser de direita, se a direita é caracterizada... Justamente por defender valores liberais barra conservadores. Bom, a gente não pode cometer anacronismos. A gente está falando de um partido que tinha uma ideologia bem fincada, né, que é o nazismo. Então, esses caras eram sim antiburgueses, eram sim antiliberais, e eram anticapitalistas, no seu sentido uh, oitocentista, digamos assim, né, no sentido individualista. Eles eram contra o individualismo. Né. Não é à toa, ou, e não é estranho, que você pegue um elogio aqui e acolá de Hitler, ou melhor dizendo, do. Do Mussolini ao Lord Keynes. Né? O Mussolini elogiou Keynes, falou: olha, Keynes está certo com essa história aí de, de, de Laissez-Faire. Né? Esse laissez é um absurdo. Cara, né? O Estado tem que intervir mesmo. Cara, mano, os caras querem um Estado forte. Hitler quer um Estado forte. Mussolini também queria, fascista. É... E a grande realidade aqui, que você percebe, é que a defesa de um Estado forte é, enfim, um coletivismo. Né? É... E, portanto. Ele tem um caráter de cunho socialista, mas não é o socialismo, eu jamais diria isso. É o socialismo no sentido anarquista, ou no sentido francês, né, socialismo francês, ou no sentido socialista cristão, ou no sentido de um socialismo científico é, dito marxista, ou uh, Marx e Engels, né, os dois, não passei injusto com Engels, ele também participou da teoria. Não, não é esse socialismo. Estou esse falando de um socialismo que nasce na, na mentalidade coletivista, tá? De um determinado valor tribalista. Ah, tudo bem, você pode falar tribalista, você não pode é, negar é, o elemento coletivo como se coletivo só representasse aquilo que você quisesse que representasse. Como se o termo não pudesse ser adequado a um pensamento hegemônico de Estado forte que se vê no nazismo e que também se vê no fascismo. Então, é, não é estranho você pegar na área de comparando Hitler e Stalin. Stalin é aquele cara lá que herdou os valores leninistas-marxistas. E Hitler era aquele cara que era dos valores nietzscheanos hegelianos, romancistas, né? Nietzsche, ou melhor, Hitler, tinha um quê de romântico, né? romantizando a história, romantizando o seu papel político, é, vendo-se como, de certo modo, um Messias, né? o que, na verdade, para muitos ele era o um anticristo, o né? um é, Então, se de um lado você tem um cara romântico, no, seu, no sentido mesmo do conceito histórico, né? um idealista, que também foi influenciado por Goethe, é, de outro lado, você tem o Stalin, que é, mesmo sendo influenciado por Marx, sendo influenciado por vários pensadores, incluindo o teórico Lenin, que Lenin também foi um teórico além de prático, né? mas ambos agiram de maneira igualzinha, né, Cara, na prática, embora na ideologia fosse diferente, na prática os extremos se atraem. Fato, fato histórico, não tem como negar isso, mas tem gente que nega, não sei por quê. Então dizer que o Hitler, que o nacional-socialismo é de fato socialismo? não tem problema nenhum, porque eles são anti-igualitaristas, caramba. Eu não vi, cara, de boa, eu, eu não entendo por que, que as pessoas não enxergam uma coisa óbvia dessa, na boa. Né? Ah, mas historiador, eu não vi historiador falando isso. E daí? Historiador não é filósofo, historiador, é, filósofo é quem trabalha mais com um conceitos, mas vamos combinar, mas tudo bem. Ah, então tá aí, né movimento revolucionário conservador alemão, que não, claro, não se resume aqui ao nazismo, evidentemente, tá se opondo ao conservadorismo cristão, tá se opondo ao liberalismo, tá se opondo ao igualitarismo, Está se opondo à democracia liberal, e está se opondo à modernidade e também à burguesia, certo? E aí o que acontece é, que é o seguinte: inclusive admitiam, de certo modo, uma economia mista, né? é, onde quem se fortalecia por conta da economia era o Estado. É o Estado. O esquerdista vai lá, ah, não, a gente é contra o capitalismo, porque sempre quem. Ganha privilégios, são as oligarquias, são as grandes empresas e tal, tal, tal. Bom, podemos, evidentemente, fazer críticas às grandes empresas, a oligopólios ou até monopólios, né? Mas, vamos combinar, economia mista não favorece necessariamente grandes empresas. Há um conluio, uma promiscuidade da relação entre grandes empresas e governos. Mas, por exemplo, na China, quem se fortalece efetivamente é o governo. É o governo, por conta da economia. E aí? Eles estão até hoje lá. Né? Unipartidarismo. Hum, não tem como dizer que não é ditadura. É, é, é simplesmente um partido gordo. É simplesmente um partido rico. É um governo rico. Né? Que não deixou de ser ditatorial. Que não deixou de ser socialista. Né? Como é o chinês. É socialista capitalista. É, é isso mesmo daí. Né? Vocês acham que essas coisas são compatíveis? Bom, é, para só gente leiga não, não compreende uma coisa tão evidente. Né? Bom, então dadas essas características. Organicismo. Racialismo. Que é aquela coisa da exclusão de raças que você tem no nazismo. Populismo, que evidentemente Hitler era um populista. Tem também o agrarismo, né? É aquela coisa da economia ligada à agricultura. Só que com o desenvolvimento tecnológico, o Hitler também, ou melhor, né? Esses, esses caras aí, é, ditadores né, em geral, eles vão ganhando, né? É, o favorecimento do aparato tecnológico, porque isso vai fortalecer o seu governo. O que importa para eles, nesse caso, é a conveniência e não a ideologia. Você também tem um nacionalismo romântico, que é a defesa que Hitler faz. É, e o um movimento que. Embora tenham características similares, não é necessariamente igual. Então, não estou dizendo aqui que a novela do ar é idêntica, por exemplo, ao nazismo da vida. Tem determinados valores que são alocados ali e que muitos podem confundir, dizendo, ah, isso aqui é, é nazismo. Não necessariamente, cara. Né? A gente tem que colocar os pingos nos is aqui, vamos dizer assim. E tomar cuidado para também não necessariamente vincular esses grupos ao, ao nazismo. Porque o nazismo já é algo dado, né? É. Tem a teoria que tem, provocou na prática aquilo que provocou, isso está é, descrito na história e não há como mudar. Agora, o novelo é do Hoa tem características também e é, valores que, de algum modo, são parecidos aí com o nazismo. Certo? Não há como negar esse, esse ponto. Dado os elementos aqui que eu citei, certo? Eu acredito que, no fundo, o que esses caras defendem é, é aquela coisa do renascimento nacional. Né? A gente tem que defender a nossa cultura, a nossa identidade. E isso é inspirado na tradição dos antigos. Na Alemanha, por exemplo, você tem aquele termo que é o Volkgeist, a ideia de nação, raça, tribo, ou Volkgeist. eu não falo do alemão, então <laughs> a pronúncia não está muito adequada aqui. Mas é o espírito nacional, certo? Só que de outro lado você tem também aquela conotação do Weitgeist, espírito mundial. Então, se você for pensar bem, a República de Weimar, que era, de certo modo, uma democracia, antes de ser destruída efetivamente por Hitler e o nazismo. É, ela tinha uma apreensão aqui mais vinculada a esse Waking Geist, é, ao espírito mundial. Né? Ao respeito, digamos assim, pela diferença, pelo indivíduo por ser, enfim, uma democracia. Vá lá, você pode criticar, mas não é igual o nazismo, claro. Agora, quando você tem essa interação de guerra ideológica em vista de defender profundamente os valores culturais ao ponto de renegar os judeus que eram imigrantes, daí a preocupação, dos críticos ao etnopluralismo, que é aquela coisa, você está se dizendo etnopluralista, mas lembre-se do nazismo. Né? Que jogou um monte de judeu imigrante no campo de concentração. Vamos de... E aí outros vão ser radicais e vão falar: vamos defender o multiculturalismo. Tá, mas o contexto dos árabes é diferente. Você não tem que ser anti-árabe, jamais. Mas ao mesmo tempo, caramba, não tem muito árabe que vem, que está vinculado, que se infiltra em países ocidentais, que, na verdade, faz parte de grupos terroristas? Tem! Tem! Então como é que você vai. É, trabalhar essas questões. Bom, existem inteligências aí governamentais que podem investigar fulano, ciclano, Beltrano, para saber se ele tem algum vínculo né, sendo estrangeiro é, com grupos terroristas. E, só que isso dá um grande trabalho. Então, o, a questão da imigração não é simples, né? Do tipo, ou você é etnopluralista ou você é multiculturalista. São questões é difíceis, né? Mas, realmente, é, defender o etnopluralismo você pode cair um radicalismo similar ao que aconteceu ali no nazismo. Hoje em dia eu acho que é meio difícil, mas... que logo é rechaçado, né, cara? Mas, enfim Então, assim, você tem uh, esses espíritos, né? o espírito nacionalista ou mundialista, digamos dessa forma. É uma guerra ideológica. Você tem o Zeitgeist, né? Que eu já coloquei aqui em podcast e vídeo, o Zeitgeist representa o espírito de uma época. Né? É, só que o espírito da época ele abrange tanto o espírito nacionalista quanto o espírito mundial. Ou coloque como globalista, como queira. É, por quê? Porque Hitler e Stalin, por mais que eles fossem antagônicos, um mais vinculado ao nacionalismo, outro mais globalista. Ambos imperialistas, de certo modo, né? É... Se é que você. Aí você também vai ter que repensar o conceito de imperialismo, né? Será que isso dá pra ser alocado com o Stalin ou não? Mas enfim. O que acontece é que. Ambos estavam debaixo de um espírito de uma época. Daí as semelhanças não são estranhas. Marcado por essa tentativa de mudar o mundo, certo? Então. Uh... O Zeitgeist estava presente ali, atuando em um e outro. Eu já estou finalizando, tá? Esse é o primeiro vídeo. Eu vou fazer seis ou sete ou oito vídeos, não sei quantos. Eu tenho aqui 11 páginas, né? Então, essa aqui é só a primeira. Então, assim, só voltando ao Benoit, né? É, nós devemos admitir que ele não foi... O Benoit o cara lá da Novela do Rá. Nós sempre admitir que ele não foi influenciado apenas pelo movimento revolucionário conservador alemão, tá? Porque apesar de rejeitar as ideias da esquerda, como a questão da igualdade humana ou da dos, dos liberais, com a igualdade em termos de isonomia, é, o novelo do Hoa também foi fortemente influenciado pelas táticas da nova esquerda e por algumas formas aí de marxismo, nova esquerda e a New Left, tá? Então, assim, é, até antes né, do movimento estadunidense da New Left, você tem Antônio Gramsci na Itália, que preconiza isso. Tanto é que muitos caras aqui da nova direita francesa vão se colocar como gramscistas de direita. <laughs> é, ou seja, a revolução agora não é com a força militar, com o golpe de Estado, embora alguns tentem ainda, né? Mas antes de tudo começa na cultura. Então é uma guerra cultural, certo? Se Gramsci defende a guerra cultural do ponto de vista da esquerda, de um neomarxismo. Benoit defenderá o Gramsciismo de direita, no sentido de valores teóricos da direita, como já expusemos aqui, mas com as táticas do próprio Gramsci. Certo? Isso é muito curioso, cara. muito curioso mesmo. Então, não só as táticas do Gramsci, como da no left, e vamos que vamos. né? É... Estão falando aí de agente histórico? Pensa que agente histórico é só esquerdista? Vou mostrar para eles que não. Aí é a ideia do Nobel do Ar. A teoria que vai abranger cada vez mais determinados grupos importantes, que terá um determinado representante, e esse representante vai influenciar uh, outras pessoas. Aqui no Brasil você tem o lado de Carvalho que é um dos caras que levantou a bola do marxismo cultural né, no Brasil. Apesar é que tem um vídeo do Lolado que ele fala que ele é contra o conceito de marxismo cultural. Eu não sei até onde ele mudou de ideia ou não, mas... Enfim, ele, ele diz que, é, que a revolução cultural existe. E eu não vejo por que tem que negar uma coisa dessa. Para mim é evidente. Essa, a, a questão do, da guerra cultural existe. Né? Quem está negando isso por um ranço, né, uma piculinha que tem contra a direita bolsonarista, é problema, cara. Porque realmente... É, esses, esses caras assim, né, tipo, ah, de um lado você tem Bolsonaro, do outro lado você tem Lula, de um lado você tem Bolos, do outro lado você tem o Alan Santos. Então é, são um grupos radicais de um radicais do outro. E se você se prender essas picuinhas e não avaliar a coisa mais a fundo as influências desses determinados grupos, aí você não vai conseguir chegar no ponto crucial que é o espírito né, desse radicalismo, que é o porquê eles são radicais. Isso que importa, compreendê-los. Para aí você é, rechaçá-los em seu extremismo, porque o extremismo no fundo é aquela coisa da ética aristotélica né? se você não tiver um equilíbrio entre os extremos você não vai provocar justiça nenhuma né? você vai cair num vício num vício, nesse caso, ideológico então, gramixistas de direita gramixistas uh, que têm muitos valores da esquerda certo? é a cara da novela do ar a nova direita francesa se opõe, porém ao multiculturalismo, como a gente já viu e a mistura de diferentes culturas, uma moça que já já, já pontuei bem. Ela também se opõe à democracia liberal e ao capitalismo, já colocou, defendendo como é, oposição à democracia liberal a democracia orgânica. E o que é a democracia orgânica? É a democracia regional, certo? É... E por que é orgânica? Porque cresce como uma árvore, digamos assim. A gente vai ver que no iluminismo das trevas, eles defendem muito, inclusive até a monarquia absolutista. Por quê? Porque isso é orgânico, mas é orgânico. Mas não podemos confundir o iluminismo das trevas com a outright. Tá? Eles se diferenciam. Agora, quando se fala de democracia orgânica, você tem aqui no Brasil o integralismo. Né? O integralismo ali, no início do século XX, na figura de Plínio Salgado, ganhou muita fama e você percebe que do ponto de vista estético ele era muito parecido com o fascismo italiano. Mas com algumas diferenças ali e acolá. Né? Mas o integralismo realmente teve uma grande força no início do século XX aqui no Brasil, mas foi perdendo. Hoje só tem poucos gatos pingados que ainda defendem o integralismo. Mas que tem essa coisa aí da democracia orgânica, né? tem essa coisa de defender a democracia no seu sentido regional, e, portanto, são de um lado regionalistas, de outro lado nacionalistas, que, por fim, são contra o individualismo liberal e o coletivismo no sentido socialista-comunista. Mas não vejo como eles não sejam coletivistas aqui. Mas coletivistas orgânicos. Alguns defendem um tipo de organização política onde o exercício dos direitos individuais serve, seria né, realizado por grupos tradicionais, como a família, grupos territoriais, como os municípios, e grupos econômicos, como sindicatos, grupos culturais, como as universidades, grupos morais, como as paróquias, as igrejas, e grupos políticos, como os partidos. E seu modelo histórico é das corporações de ofício, da Idade Média, porém tem similaridade com o fascismo italiano e a Espanha durante o regime franquista. Aqui é um comentário que eu vi a respeito de democracia orgânica na internet. Basicamente, é, tem uma ideia uh, nesses parâmetros aí, certo? Bom, eu vou fechar uh, a primeira parte desse vídeo. Deu para vocês entenderem mais ou menos as influências aí da Outright. Lembrando, né? Tem a influência do conservadorismo a influência do Novo do A, e a influência do iluminismo das trevas. A gente ainda vai continuar com a Novo do A no próximo capítulo. E espero que vocês Gostem aí do conteúdo, é um conteúdo para se analisar. Né? Depois, no último vídeo, vou deixar a bibliografia que eu utilizei, certo? Tem muito livro bom aí sobre esses assuntos. É, e eu estou tentando equilibrar aqui, né, porque eu reconheço também que, além do radicalismo da extrema-direita, tem o radicalismo da New Left. É, e eu nunca posso me esquecer disso para não deixar a balança pendente demais para um lado ou para o outro. Né? Eu estou tentando aqui repensar a coisa no sentido de, de reflexão. Né? Então, ficamos por aqui e até os próximos vídeos.